Então, o bagulho aqui é louco, hein, moleque. Só dá pra jogar de Akuma e sem personalização. Esse cara é maluco, minha avó tá maluca. Ela comprou um Fusca. Pronto pra jogar, tô pronto. Vamos que vamos, Bião. Vamos que vamos, Bião. É o Bião aqui, mano. Jogando com o Bande dos Mitos. Bião participante muito foda do bonde. Estava meio ausente. O Bião é namorador, galera. Por isso que ele não tá aí. O Bião é caçador de pepecas, mano. Pipé, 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 pipeca do mal. Não Bião deixa é anal. De pipeca do mal. Não deixa anal. Fazendo seu buzinaço. Opa, já saímos aqui acelerando. Ah, não saí ainda. Na saída Turbinations. Olha os caras vai querer me foder aqui. Já joguei um pra casa do caralho. Vai, bora, Datão. Isso. Vamos, Bion. Eita, baiano dos... Baiano dos games. Baiano games. Vai, Datão. Sai, velho. Tem cara que fica moscando na vai, na Datão, pega, pega. Nossa, velho, não consigo pegar. Velho, não pegou. Caralho, eu também não peguei, não. É moto sem ninguém personalização, velho. O bagulho é louco aqui. Vai ter que sair acelerando cara, no glitch. Cara aqui. Demente, cara demente. Vai ter que sair acelerando desde aqui, ó, do glitch. Vai, Datão, vai, Datão. Nossa, já tô só em... Nossa senhora. Conseguiu, Dato, pegar? Peguei agora. Nossa, eu não consigo pegar nem com a bexiga, mano. Tem que fazer aquele glitch de empinão lá, Bião. Deixar a moto em pé, mano. Como se estivesse no grau. A roda de baixo pra baixo, lógico. Tem que empinar, deixar a moto, tipo, na vertix. Ah, tá, depois você pular, você fala. Não, antes também. Você tem que sair empinando. Se você não empinar, já, o bagulho não dá. Já tô saindo empinando já. Já tô saindo empinando, não mas não dá velocidade certa. Opa, já tô em primeiro já, hein. Queria dizer não, eu já tô em primeiro já, hein, cara. Coceira da porra nessa barba, velho. Tem que fazer essa barba. Tô gigante, tá feia pra caralho. Vai, Datão. Tá em primeiro, Deira? Tô em primeiro, mas... Ah, tá. Ia falar, tem um cara ali, sei lá, que tinha bugado. Por enquanto eu tô em primeiro aqui. Tô em oitavo, tô em oitavo. Tô devagarinho, devagarinho, chegando de gavarinho, de gavarinha. Nossa senhora, que bagulho louco, Bião. Vai ter que subir em cima da ponte aí, mano. Nossa, aqui eu já até sei o que tem que fazer aqui na fita. Vai, Datão. Tô em nono. Vai, Datão. Eita porra, nós é doido, moleque. Caralho, bati no poste, velho. Sabe com aquele bagulho da iluminação do poste, a parte da iluminação? Bati ali, Bião. Bati ali. Mas eu consegui pegar o caralho, eu peguei o bagulho, tô em sexto. Tô em sexto. Sétimo, filho da puta. Vamos lá, Bião. Vamos lá, Bião. Sexto de novo. Você tá em primeiro, Dato? Tô em primeirão, primeirão. Acabei de fazer a primeira volta. Meu Deus, é três voltas. Ah, são três voltas. Só firmeza, três. Não, mas... Mas tá bom, Deirinho. Tamo chegando em sexto. Caraca, tem sexto de novo. Mano, a corridinha desse maluco é boa, hein, mano. Esse criador aqui. É só o filete. Vai, Datão. Caraca, moleque, tô até aqui mais ou menos, hein. Mais ou menos mal. Ah, não peguei de novo, caralho. Nossa, peguei o Shaquille. Caraca! Caraca, cadê o Shaquille Boy? Tô em quarto, velho. Tô em quarto. Tava em quarto, mas eu tive que restaurar. Mano, eu caí vivo, velho. Você não tem noção. Eita, pega. Vai, Datão. Tô em quarto, Deira. Nossa, caí vivo de novo. Eu tô muito pica, velho. Tô muito mano, pica, tá velho. Você é louco, tô em segundo aqui, tem um cara na minha bota, você é maluco. Tô em quarto aqui na bota da Botecas. Vamos que vamos. Bora que o bagulho tá louco aqui, o bagulho tá louco. Tá frenético, tô na segunda volta agora, mano. Agora. Você já deve estar na terceira. Nossa senhora, não. Tô nada. Meti o dente ali, coisa que não era pra ter acontecido, já tô em segundão aqui já, mano. Terceiro. Vamos lá. Não, segundo. Tem dois caras aqui. Será que tem cara ainda na primeira volta? É isso mesmo, produção? Aqui eu já peguei esqueminha, Monster. Não vacila não, tio. Ah, eu não acredito que eu fiz isso. Não acredito que a moto não pegou velocidade, certo? Nossa, entrei dentro do busão, que lixo. Passei direto aí, entrei dentro do ônibus, velho, não morri. Vamos lá, Datão. O cara vai capotar ali, ó. Tenho fé em Deus. Morre, diabo. Nossa, quem se fudeu fui eu. Vou falar em Deus e diabo ao mesmo tempo. Tomei no cu, velho.
Nossa, mas eu não tô conseguindo pegar o checkpoint, tô travado no mesmo checkpoint daquela hora. Mano, não sei nem como que eu fiz na... Empina a moto da saída, depois você já na rampa, você empina a moto de novo, velho. Tem que ser empinando todo o tempo. Na ponta da rampa, você não, fala. Não, tudo, né? tudo, desde o início. Na rampa? É, na rampa, tudo, desde o início. Vai pra cá, filha da puta. Vai pra cá, filha da puta. Mano, eu fudi o cara, mano, hein? Eu tô no mesmo lugar toda hora, mas tá bom. Calma que eu vou pegar. Eu calma. Fudi o cara, Bião. Eu fudi o cara no ar. Peguei o vácuo dele, mano. E simplesmente joguei ele pra casa do caralho, velho. Deve ter ficado muito puto. Nossa, já tô em terceiro. Que porra é essa? Segundo. Mano, eu tô vacilando toda hora, velho. Até sei o que eu vou fazer aqui. Já vou jogar pra direita, que eu sei que o bagulho aqui vai ficar frenético pro meu lado. Eu tô mostrando. Tô em segundão aqui. Terceira volta. Agora é hora de retomar, Dato. Vamos retomar a ponta aí. Vamos retomar a ponta do bagulho. Nossa, velho. Eu tô muito mongo, velho. Muito louco. Caraca, velho. Eu não consigo fazer o bagulho, mano. De novo. Mano, sai empinando, Bião. Olha lá. Eu tô empinando. Passei por você empinando. É reto, velho. Já vai empinando e na hora que você for pra ponta já fica no mesmo movimento, velho. Não tem outro movimento. É movimento de empinão, velho. Olha lá, peguei. Olha lá, peguei. Você pegou? Peguei. Como, velho? Pegando, velho. Você tem que fazer o esquema da moto lá, velho. Ah, não, Datão. Aí não. Tá em primeiro ainda? Não. Agora eu tô. Caí certinho na vida aqui. Nossa senhora, velho. Olha o que eu fiz. Tem que sair empinando, Bião. Desde o início. Empinar no chão, empinar na rampa. Ah, mano, o que você vai fazer comigo, filha da puta? Filho de uma égua, mano. O cara me fudeu ali. Vai que agora eu vou no seu vácuo, seu otário. Ah, não tô conseguindo não. Caralho, mano. Mais uma corrida comprometida por mundrungagem minha. Vai se foder, cara. Inocência, vai se foder. Nossa, eu não peguei de novo, mano. Ó. Já tô em quarto já, mano. Não acredito, mano. Peguei agora no tolete. No tolete do tolete do Tolotoretas. Oitavo. Cara, pior que eu ainda, meu Deus. Parabéns, cara. Vamos lá. Caramba, até hora que eu travo nos bagulho aqui. Tô em quarto aqui. Pega aí, filha da puta. Quero ver se não pegar agora. Nossa, meti a cara ali. Calma, de caralho. Novo, mano. Restaura. Isso. Tá em quarto? Tô em terceiro, mano. Quarto agora. O cara me pode fazer um cara. Vai passar um monte, vai dar NC de novo. Olha o cara querendo me fuder. Vê se eu vou agora. Nossa, o cara me bateu no ar, velho. Bateu comigo no ar e me tirou da jogada. Me derrubou da moto, velho. Caraca, velho, agora eu fui pró. Agora eu fui pró. Pratinho. Caraca, velho, se eu cair... Ah, muita mentira. Como que eu morri ali, velho? Era pra ter caído certinho, mano. O bagulho morreu. Safadeira do caralho. Não acredito. Caralho, comprometi. Nossa, eu tô na... Ah, que isso. Comprometi minha corrida. Mano... Pelo amor de Deus, cara. Nossa, que porra que eu fiz? Gordo idiota. Que otário. Gordo burro, caralho. Leitan. Leitoso do caralho. Puta que burro que eu fui, mano. Gordão idiota agora. Leitão, tá ligado? Leitosão. Não terminou ainda? Não terminou ainda não? Eu tô em quinta aqui, eu me fodi já. Ah, vai se fuder, caralho. Coisa de gordo, tá ligado? Mais um NC Master. Caralho, bati o beiço no bagulho ali, mano. Que merda. Aquelas gordices que só gordo faz, tá ligado? Coisa de gordo. É, mano. Fiz gordo, fiz fat service aqui. Nah, mano, vai tomar no meu cu, velho, que eu fiz isso. Quero ver se eu não pego agora de primeira essa porra. Pega, cão. Peguei. Quinto, tá bom. É, galera, tá bom, vai fazer o quê? Deu uma vacilada master ali, fiz um fat service, uma coisa bem gorducha mesmo, aquela coisa que você... Deixa lá mais um... Gordo do balde do frango.
É, o bagulho é louco. Valeu, galera. Vamos lá, Bião. O Biãozinho vai tomar mais um Unisex. Tá foda, hein, Bião? Caralho. Olha lá, o desgraçado cai com a rola na moto, velho. Filho da puta. Jogar com o Bião lá, não tem preço. Dá lá, seu tchau aí, Bião. Tchau, filha da puta. Caralho. Então é isso, galera. Lembrando que o canal do Bonde dos Mitos está aí na descrição. Não esquece de dar uma passadinha lá e conferir. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fui!